Fazenda Cássia conta também com uma grande área de pastagem pronta para atender às necessidades do produtor rural. A pastagem é bastante resistente e capaz de suportar constantes pisoteios, principalmente em épocas de poucas chuvas. Podemos notar que a pastagem é coberta por forrageiras tais como capim braquiária e humedícola. Em outras áreas da fazenda, o capim colonião tem grande predominância. Com todo esse potencial alimentício, podemos dizer que a Fazenda Cássia está preparada para receber quantidades de bovinos de corte ou recria. Com uma área de aproximadamente 624 hectares de terras legítimas e reserva florestal medida e registrada no CAR, faz da Fazenda Cássia um grande investimento para o empreendedor que deseja adquirir uma propriedade pronta para o manejo de bovinos de corte ou recria. A propriedade conta com 3 nascentes perenes e 9 divisões para um melhor aproveitamento de pastagem e manejamento. A reserva florestal tem aproximadamente 110 hectares.